Boa tarde, pessoal. Hoje é sábado, dia 28 de janeiro de 2023. Estamos aqui com essa bezerrada aqui, ó. São 10 bezerras aqui, aqui da região. Um lugar muito bom aqui, ó. Aqui, pessoal, é um gado em média 7 arroba. Esse é um gado pedindo a 2.650. Essa é boa de verdade. Primeiro lote. Lote com 10 bezerros. Cadê o preço? Bezerrada com qualidade, pessoal. Mostrar aí, lembrando, tem um preço de vender, tem aquele velho chourinho aqui, pessoal. Esse segundo lote aqui, ó, são 30 garrote em média 8 arroba. Eu vou estar mostrando uma filmagem completa, viu? Nesse curral aqui, ó, tem 10, mas lembrando que esse gado são 30. Aí eu separei lote de 10 em 10, que ficou melhor para mostrar, entendeu? E aí vocês veem ele direitinho, ó. Um por um aqui, ó. Estou no segundo curral aqui. Esse é um gado média 8 arroba. Abseio. Ho, ho. Abençoado. Ho. Aqui, pessoal, esse é o curral. O terceiro curral aqui, ó. Lembrando que é do mesmo lote dos 30. Tudo igual, eles, né? Vira o bezerro. E tem mais 10 nesse curral que eu já vou mostrar também. Lembrando, isso é um gado com 8 arroba, viu? É um gado pedindo a 2.900. Bateu o preço de vender. Olha aqui, pessoal, fechando os 30 bezerros. Os outros 10 aqui, ó. Ô, oh, ô, oh, abençoa. Abençoa, vai. Ô, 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 ô. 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 Aí, pessoal, o telefone de contato tá aí. É 87-9903-3466. Pessoal, tem esse dois boi aqui, ó. O boi preto é manso de carro, garantido, lado esquerdo. E esse boi pintado aqui tem umas 5 encangadas. Esse aqui só tem 5 encangadas. E o preto é manso. Agora não dá trabalho para encangá-los, não. Trabalho e tudo, entendeu? Por conta que o pareia desse aqui era um boi grande. Esse foi amansado com um boi grande. Aí o cara vendeu o boi grande para matar. Aí foi empareado com aquele outro lá do tamanho. Tá aí, pessoal. Dois garrotes em média, 20 arroba aí. Para ter sossegado. Pedindo 5.500. Dois garrotão tão no, dá pra tudo, dá pra trabalhar quem precisar. É tão bom pra botar no coxo também, dar uma comida.
Meu nome é Marinho, o telefone é 87-9903-3466. Lugar de mestição.